Objetivo si lanzamento ne atu equipa verificação si região 1, 2, 3, no 4, bele hahu halo verificação ona, ba uma luluk sira iha teritoriu Timor Larantomak. Serviço ne responsabilidade husi funcionário equipa verificação hamutuk tolnur resinen. Sekretaris Estado Arte Kultura Teofilo Caldas ateten, governo sila foosan ba komunidade hodi halo konstrusão no reabilitação uma luluk, mai be fo apoio deit ba proposta hirak nebe hatama husi komunidade. Ba comunidade atu hari umalud la ne interpretação ne sene governo fo apoio ba proposta ne bem aka tama mai comunidade mahalo proposta mai ite fo apoio mas antes de ite apoio ite ba verifica construção umalulik tem ki ho material tradicional segundo umalulik ne tem ki i ho ni progresso ne 25 50 75 até 100% terceiro umalulik ne bem aka ba verifica ne sidau ki nagura mak ite fo apoio. Quando inaugura uma, inaugura Liona, né? Itala foi apoio. Estamos saída. Inaugura Tiona, né? O somente não foi a ser a torcer. Diretor-Geral Arte no Cultura, Manuel Ximenez Smith, explica serviço verificação dados ba umalulik, né? Se halau durante o fulan tolo, hahu si novembro tinang, né? To janeiro tinang oin. Bem, total umalulik, né? Bem, matu proposta tama e a Secretaria de Cultura, ou de equipa, a tumba, hamutu 212 propostas. Agora, quando para 2021, está preparando o Sanga Sua Excelência Tética 200 mil e a Direção Nacional do Patrimônio Cultural, a Tubero responde com a proposta na mesma que estava durante 2019 até 2020. Então, hoje, né, maca, está 2021, né, está usa recursos de uso local travel, a Tufo orienta o Diretor Nacional do Patrimônio Cultural, a equipa toma, a Tubero desloca para o município, hoje, haré processo de levantamento, verificação maluli para ter responde para orçamento de 2021. Total orçamento neve Secretaria de Estado Arte e Cultura prevê e orçamento geral Estado tinang Rio Roro no Resenguida, onde foi apoio para proposta uma luli com si comunidade Atus Rua, Sanulu Resen Rua, Hamutu Krihun Atus Rua. Número proposta uma luli kirakne, mai husi município Sanulu Resen Rua, inclui Rewa, Almeida dos Santos, Carinho dos Santos, GMN.